Já começou aqui. Eu vou jogar aqui. Vou jogar aqui quando tiver. Oval também tenho que, pois já não tenho jogado. Só que no oval o volante tem que ser mais preso. Já dá. Qualquer coisa aqui.
travão trava bem, não é?
Parece o carro do Papa. Todo branquinho. Pois. É aquela. Aquela linguagem de cowboys mesmo. Bow bang, bang, bow bang. Deve ser. Até agora estou em primeiro. Só que eu já sei como é que é. Foda-se. Já me passaram. Fixe, eu não gosto de ficar em primeiro. Só fazer aqui uma coisa. Thank you.
Pois, assim fica melhor, com o volante assim. Controlo melhor aqui. A pista agora também está com mais baixa. Agora passei para a primeira, outra vez.
É. Vai dar difícil, olha ali. Tenho 1000. O volante de taxa já teve melhor. Aqui. O volante de taxa não está bem para esta corrida. É fazer a minha corrida normalmente e toca andar. O volante está muito leve e nesta corrida tem que ser mais preso. É difícil, o pessoal vai dar toques com fartura. Nós estamos. Aqui está tudo, estes todos aqui, está tudo igual a quase. Vai ser difícil. Quarenta laps. Aqui o que interessa é ir ganhando pontuação para as licenças. Às vezes um gajo fica em primeiro e tem menos pontuação que os outros. Já começo lá do lado de fora, que é bem da tramada.
Olha para isto, ainda não começou, já estão aos toques lá atrás, já me bateram. Olha aquele já com o carro todo amassado. Ainda nem começou a corrida. E eu também tenho a parte de trás, o gajo deu uma passa do caralho. Meus pés frios, a pista está bem da escorregadia. A pista está bem da escorregadia, meu. O clima não está lá muito bom.
Estou a experimentar ir assim por fora e sair com bué da... Será que é assim? Não, antes entendo melhor assim. A pontuação vai ser esta. A não ser que alguém derrape. Acho que estou-me a aproximar um bocadito. Estava. Sorry. Acho que ele devia ter dado passagem, não deu? Acho que ele tinha uma volta de atrás, aquele. Que ele não tinha uma volta de atraso. Só tinha que deixar a passagem. Estava por dentro, foda-se. E agora vem aí para fazer merda.
pôr. Filha da puta!
Agora era dar o toque que tu me deste também. Que era para aprenderes, filha da puta. Não está a dar? Então, já acabei a corrida ou não? Estou a carregar no eixo que não dá. Não dá para sair da corrida? Ah, foda-se. Fiquei em quinto. Só toques, foda-se. Só o gajo vai bater. Logo ao início ainda não tinha começado, levou um toque por trás. E agora, com aquela merda daqueles toques todos que os outros me deram, eu é que sou o culpado. Foda-se. Esta merda é que está mal, batem por trás de qualquer maneira e um gajo tira, fica sem pontuação. Foda-se, está bem mal feito. Vai começar outra corrida ou quê? Bora agora, Laguna. Onde é que está? Então. Aqui. Bora, praticar. Noutra vez, eu acho que tinha feito uma boa corrida, foda-se.
Agora isto estava como? Estava assim. Assim. Agora eu não sei. Quase nem sinto o travão.
Ah, foste para o papel. Não fizeste pisca? Aquela curva ali atrás eu posso dar mais, caraças. E também não faço lá muito bem.
sei se tenho que meter ali a parte, a caraças. E
E eu sempre a acelerar. Aquele gajo vai pela terra. Como é que ele faz esta? Eu reduzo bem rápido e o carro fica travado. O gajo reduz é muito bem ali, caraças. O gajo ainda vai em quarta e... Pois, tem que ser bem rápido, é isto. E o carro desapareceu dele. É bem rápido. Ainda vai... Ih, apareceu ali. Não, é reduzir bem rápido, porque esta merda trava. Race, o que é isto? Acho que fui desclassificado. Não. O gajo foi bem rápido ali. Vai quarta, agora. Só que o meu travão não trava nada. Thank you.
gajo na, na corrida não pode andar assim, foda-se. Conduzir à grande turismo, eu estou a olhar muito para o carro e não olho para a pista, meu. Pois, eu estou-me a esquecer que este jogo eu estou a ver o carro e eu estava habituado à estrada, só tinha a estrada. Mesmo assim ali...
Agora é que é. Não, eu seguro sou. Pior é os outros.
filha da mãe. Pisei ali o verde, não. Merda, quanto mais um gajo tenta fazer, melhor. Pior é nas curvas. Esta pista é beda falsa mesmo. Isto vai ser bem da fedido, é quase tudo igual. Houve bem da pessoal que não contou. Estes aqui, se calhar, devem estar ali. Pois, tinha que ser um 40 ou um 39.
Para esta merda, não é o travão que não trava nada, caralho. Eu reduzo, mas o travão não está lá, meu. O argumento é como todo o carro. Thank you.
nem é preciso travão, eu meto travão, nem é preciso. E aqui é mais para dentro, tenho que pisar aquela risca. Mas isto era, era. Thank you.
última volta. Como é que este gajo apareceu aqui? Foda-se! E vai-me passar! Foda-se! Caralho! O gajo deve ter feito uma volta do caraças! Eu estava a ver, aquele cabrão vai-me apanhar, meu. Se o gajo chegasse sempre assim, acho que eu não fiz uma volta tão má. Dei ali uns toques em alguns, certinho é que vou perder a pontuação. Mas fui regular, só que era tão regular que ia ficando em terceiro. Mais 81. Deixa lá ver a corrida.
Ah, está offline. Deve ter despistado. Despistou-se. Foda-se, aquele gajo estava, sei lá, bem atrás mesmo, de repente, na última volta, que era, se o gajo jogasse sempre assim, ganhava aquilo na boa. Se calhar também levou cenas de tempo, pisar terra e cena assim, se calhar, sei lá. Eu vou até onde posso, tentar não sair da estrada. Eu mandei os gajos para fora da estrada. Mas não foi de propósito. É um gajo que tenta travar, graças. Não consegue, bate neles. Pois eu ali naquela curva travava, não é preciso travar, é desacelerar e acelerar só. Aqui também fazia bué da mal esta curva. Acho que foi aqui que... não, lá mais à frente. Esta curva... foi. Aqui este... foi aqui. A mandei logo dois para fora. Foram logo dois para fora, acho eu. Mas não sei se sou o culpado. Foi este. Ah, passei um e amador-te. Foi mesmo agão aquela, foda-se, coitado. Ultrapasso o outro e amando um para fora da estrada. Xiça. Grande cena. Pois aquele ainda me ultrapassou, mas despistou-se, é a tal cena. Vão ali no limite mesmo. Vê-se que os gajos... mas também fez mal. Aqui deixei-o passar, foda-se. O gajo vinha com mais velocidade, deixou-o ir.
gajo vai mesmo no limite, aquele. Acho que foi o gajo que ganhou. Esta curva aqui é que eu não fazia bem, eu metia travão, acho eu. E nunca se deve... não, é sem travão isto. Gajo, ali aquilo não faço lá muito bem, aquilo também não arrisco, foda-se. Aconteceu o mesmo que o dito. Ali às vezes sai tudo bem, mas há uma vez que aquilo sai mal, foda-se. E é preciso ter bem de cuidado ali.
Pronto, agora foi sempre em segundo. O primeiro distanciou-se ainda mais. Mas o gajo já me estava quase a apanhar. Pois é, a tal cena, a gente vê que o outro está-nos quase a apanhar, foda-se. Tenho de fazer as cenas como deve ser, não posso despistar. Se calhar é aí que o gajo também estava a dar o máximo, acho eu. Era aqui é que o gajo devia ganhar a boia. Faço esta merda bem da mal. Mais uma volta e o gajo passou. Foda-se, o gajo quase passou na meta. Não sei como é que o gajo chegou tão perto, foda-se. Ah, travei bem aqui. Aqui também. Da mal aqui. Pois o gajo já estava perto mesmo. Pois, foi aqui, foda-se aqui, ficou mesmo coladinho a mim naquela curva. Pronto. Aqui o gajo podia ter. Mas era difícil. Mais uma volta passava-me, mas foi mesmo res vez. Prontos, vou lanchar. Até mais logo.